Pedro Salles. Cleiton Xavier, aliás, Marquinho tentou a jogada. Boa finta. Foi para a lateral de área no cruzamento. Cleiton Xavier dominou a batida. Golaço! Gol do Figueirense! Uma linda jogada pelo lado esquerdo. Começou bonita com o Marquinho. Fez um drible seco, cruzou na medida. E aí o Cleiton Xavier, ainda com muita categoria, dominou no peito e soltou uma paulada de perna esquerda. Na marca dos 16 minutos, o Figueirense surpreende e abre o placar. Palmeiras 0, Figueirense 1. E aí o Cruzeiro diminui lá. Léo Lima retorna a bola lá pro lado direito. Fabinho Capixaba. Torcedor grita, vamos virar porco. Olha o Fabinho, fez boa finta, sai o cruzamento na área, desvio pra gol do Palmeiras! Alex Mineiro! Pela primeira vez o Fabinho Capixaba aproveitou o espaço, botou a bola na frente e foi no fundo. No meio de um mar de pernas, Alex Mineiro foi mais esperto e desviou. Palmeiras empata na marca dos 25 minutos. Alex Mineiro, Palmeiras 1, Figueirense também 1.